Chega mais, galera! Chega mais! Estamos mais uma vez aqui em Campinas, na edição de um ano da Eufórica, com um show de Vanessa e Lorena Simpson. Eu também fiz um bate-papo super legal com elas. Tem também vários DJs e muito mais. Vem comigo que a festa está só começando. Vem! Bom, e hoje, um ano de Eufórica, que você faz parte dessa história, hein? Qual é esse sentimento de fazer parte de um evento, de uma empresa como essa, né? Porque é uma empresa Eufórica já, né? É uma marca que se fortaleceu muito rápido. Em um ano de festa, não sei se é a terceira ou é a quarta edição, talvez seja a terceira, e todas muito cheias. As pessoas esperam. E dessa vez houve até um acontecimento que mudou de data, e mesmo diante dessa mudança de data, está lotado. Essa festa a gente sempre tem uma obrigação de fazer muito bem, assim. É uma festa que tem uma responsabilidade maior pelo tamanho dela, pelo trabalho que é feito em volta da Eufórica. E eu fico orgulhosa de ver que cada ano que se passa, vocês se sobressaem, assim, sabe? A festa fica melhor. Então, cada ano a gente divide palco com uma grande amiga. Primeiro foi eu e a Lorena, depois foi eu e a Nick, agora eu e a Lorena de novo. Então, é sempre bacana, a gente se encontra, ter essa mistura dos públicos, os fãs dela, os meus fãs vêm, a gente se junta, todo mundo vira uma grande festa. É tão, tão legal isso. Bom, um ano de festa é muito especial, né? E a repercussão que a Eufórica conseguiu conquistar nesse um ano foi muito grande. Considerada hoje uma das maiores festas do estado de São Paulo e no interior de São Paulo, a maior festa hoje é Eufórica. Então a gente agradece muito a toda a equipe do DNA da Balada, a você que sempre comparece na Eufórica. Nós agradecemos também sempre a madrinha da Eufórica, que vai ser sempre, que é o Áquila, a Vanessa, que sempre esteve presente com a gente, a Lorena Simpson, que hoje fez um mega show aqui na Eufórica, e a você que sempre está com a gente aqui, comemorando e festejando na Eufórica. Eu acho que comemoração é sempre bem-vinda, e a gente ter sido escolhido para estar no line de comemoração de um ano ao lado da Vanessa, ao lado da Lorena, uma gratificação para a gente, e a gente espera devolver isso para o público. Olha, a gente fica muito honrado de receber um convite desse, ainda mais uma festa dessa, né? Um ano de Eufórica. Então a gente vai poder fazer um trabalho juntos aqui, mostrar a nossa energia aqui e transmitir isso pra galera. Olha, eu tô super feliz, primeira vez na Eufórica, já nessa edição especial, tô super ansiosa pra entrar e muito feliz. Só emoção e gratidão a todos vocês por ter escolhido eu como mais uma residente da festa Eufórica. E assim, eu estou muito feliz com todo esse resultado que a Eufórica conseguiu em um ano. Estamos aqui para prestigiar, né? Obrigada e parabéns, Eufórica. Nossa, eu fui a primeira vez que eu fui chamada para dançar na Eufórica. Eu estou muito agradecida, entendeu, pela confiança. O Paulo Paixão, assim, que me convidou, um fofo. E o ambiente está muito legal, as pessoas bem educadas. Eu estou muito chata para festa, assim, mas está sendo incrível. Eu indico Eufórica. Yeah.
Galera, eu vou ficando por aqui e eu gostaria de parabenizar Davi e toda a equipe eufórica pelo um ano de sucesso. Parabéns para vocês, porque vocês merecem. Então, acesse nosso site dnadabalada.com.br e fique ligadinho no nosso Facebook, Twitter e Instagram. Um grande beijo e até a próxima. Fui! Dude.